preocupação, da banalização, da superficialização, ela incide mais quando se trata de remeter a filosofia à sua história e à tradição, porque aí é uma questão de honestidade intelectual que tá em questão. Mas, por outro lado, recuperando o adágio kantiano, que não por acaso inspirou também o modelo husspiano, a partir de um determinado momento, de que não se ensina filosofia, o que se ensina é filosofar, eu acho que uma disposição para o diálogo filosófico pode, em algum momento, prescindir, né, desse apego à fidelidade do texto filosófico e produzir, por outro vocabulário, por outras linguagens, o exercício do pensamento filosófico, né, ressignificando palavras. Ou seja, uma imagem que sempre me ocorre, sobre o que eu já escrevi, o Gerard Lebrun, em um determinado momento, que foi muito importante na história do ensino da filosofia no Brasil, que foi um encontro, se eu não estou enganado, o 27º encontro da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, que aconteceu em Belo Horizonte, em 1975, e foi publicado depois desse encontro de filosofia, porque a filosofia ainda não tinha o seu lugar, a ANPOF só surge em 84. Havia poucos cursos, eu acho que dois cursos de pós-graduação, ou três no Brasil naquele momento, e o professor Gianotti convidou alguns dos mais representativos, né, filósofos brasileiros e também franceses para compor a mesa. E a questão colocada foi: por que filósofo? E o Gerard Lebrun faz uma reflexão brilhante em resposta a essa questão. Em determinado momento, ele usa uma expressão que repercutiu muito na discussão, na reflexão sobre o ensino da filosofia no Brasil, que é linguagem de segurança, né? Que eu traduzo por retórica de segurança. Ele falava que aquele famoso exame francês que vai habilitar o professor, a banca só está interessada em duas coisas. Primeiro, que o professor não seja pedante e que o professor não seja vulgar. Ou seja, ele tem que dominar a filosofia o suficiente para que não faça um discurso fácil, né, de apresentador de auditório, de comunicador, né, de blogueirinho. E por outro lado, ele também não pode ser excessivamente vaidoso para tentar traduzir a tradição filosófica nos seus próprios termos. Então, eu acho que a expectativa, do ponto de vista da universidade, da academia, a expectativa quanto a esta popularização, a essa democratização, ela se serviria muito bem se considerasse essa ideia de uma retórica de segurança. Porque o estudante e o leitor comum, não filósofo, ele não tem as mesmas pretensões que nós, né, que fazemos parte dessa comunidade fantástica, para usar a expressão do Gianotti, temos, né? Eles estão interessados exatamente numa retórica de segurança. Eles estão interessados numa relação com a filosofia que os habilite ao enfrentamento da vida, a responder às autoridades opressivas, né, que ele encontra na sua nas diversas dimensões da sua existência. E eu acho que isso basta. Eu acho que o trabalho fica muito bem realizado se conseguirmos suscitar uma retórica de segurança, ou seja, um interesse pelo texto filosófico, seja ele o texto do pensador que já pertence ao Panteão, seja ele o texto do divulgador, do historiador da filosofia, ou até mesmo do articulista de jornal, que, vez por outra, eu já fiz esse trabalho por mais 10 anos, Jornal à Tarde, aqui na Bahia, escrevia sobre filosofia em jornal. Se aquilo ali levá-lo a um livro, se aquilo ali levá-lo a assistir uma palestra, uma conferência, um evento, etc. e tal, se os temas da filosofia pululam na sua cabeça e o fazem refletir sobre o mundo, eu acho que já saímos ganhando muito nesse nosso trabalho de amanhar a relação com a sociedade, com a cultura, justificando o nosso lugar, porque nós não temos o empenho, e não precisamos ter,
de defender a nossa utilidade. Somos felizes sendo perfeitamente inúteis. Entretanto, nós precisamos compreender que a sociedade que nos paga, remunera os nossos estudos e garante a nossa vida de classe média, né? Essa sociedade estará aguardando de nós algum sentido. Eu sou otimista em relação a isso. Eu acho que no Brasil temos feito, não obstante os amuos recíprocos entre filósofos e políticos, entre filósofos e alguns membros da sociedade que não vão muito com a nossa cara, que constroem uma imagem muito caricata de nós mesmos, dizem que nós fumamos maconha, como disse recentemente um ex-ministro, que cursos de filosofia habilitam as pessoas a fumar maconha e produzir miçangas na praia, né? Então, contra isso temos muito a mostrar da nossa importância. Temos feito isso. Acho que o nosso prestígio social é maior do que nós supomos. Tanto que, agora, só concluindo, Cícero, agora que veio a reforma e que todo mundo ficou muito assustado e tal, e passaram a dizer que a filosofia estava sendo retirada do currículo, demos mostra de uma incompreensão do que estava acontecendo. Acho que até agora a nossa comunidade não entendeu, tenho acompanhado essa discussão, tenho sido uma voz isoladíssima nisso, porque eu não estranho nada do que está acontecendo. Somos carregados pelo colo do pensamento liberal desde Anísio Teixeira e nada mudou. Releia Anísio e você vai ver que está tudo lá, mais ou menos, né? Então, essa reforma não me surpreende em nada. Deveríamos procurar um lugar mais inteligente para ocupar nisso. Mas, entretanto, fizemos a nossa própria comunidade, basta ler os textos publicados lá na ANPOF, entendeu que estávamos sob ameaça e tivemos um vergonhoso comportamento corporativo, né? E fizemos uma contrapropaganda, porque poderíamos acabar convencendo os estados que sim, e as escolas privadas, esses sim, responsáveis por manter ou não manter a filosofia no currículo, isso não tem nada a ver com a BNCC, demos azo para que eles nos descartassem já acreditando que o fato estava consumado. Eu até tive essa oportunidade de conversar com o Cícero nesse projeto lá atrás e já defendendo uma visão mais lúcida, mais, enfim, moderada, né, sobre esse assunto que tem causado um pavor. Então, a nossa comunidade ainda é muito corporativa, ainda é muito ciosa, né? Eu acho que a gente tem que perder um pouco o medo e sair para o mundo. A extensão serve para isso, para a gente sair um pouquinho do gabinete, conversar com as pessoas e aí sim, de uma maneira mais efetiva, dar sentido à nossa forma de vida. Porque filosofia é também isso, uma forma de vida, uma forma de viver. É isso, Cícero. O desafio é esse, né? A gente conseguir se equilibrar entre o academicismo, né, e o filisteísmo culto, de que fala Nietzsche lá numa das considerações intempestivas, né? Um termo fantástico. Agora, assim, ocupando mesmo um pouco o meu lugar aqui, muito mais de mediador, né, da conversa, eu queria propor assim esse movimento agora do geral para o particular, digamos assim, né? Eu queria que a gente conversasse agora um pouco sobre as nossas atividades, né? As nossas experiências concretas e quem sabe a gente possa aqui fazer uma espécie de balanço, né? E dividir aqui as nossas experiências, né? Nesse sentido. Eu proponho assim que a gente faça uma apresentação, né? Dessas atividades, né? Para que o público possa formar uma imagem mínima, né, do que nós estamos falando, né? Muito por alto, assim, podemos falar, claro, de várias experiências que nós temos, né? Mas aqui eu acho que vai entrar na pauta a nossa atividade. Estamos falando aqui do que nós estamos fazendo nesse momento. Essa é uma atividade de extensão que tem como proposta debater a filosofia no meio virtual a partir de podcast. Eu vou pedir daqui a pouco que a Janaína faça uma exposição mais detalhada da nossa proposta, né? E temos aqui também dois convidados que têm muita experiência, né? Experiências que eu conheci, né? De perto e que são muito produtivas, muito ousadas, na minha opinião, né? Porque levam
a filosofia da pra praça, para o boteco, enfim, para os lugares que a gente, em geral, não espera encontrar discussões filosóficas, né? Então, eu acho que a gente pode agora fazer essa conversa assim, em torno das nossas atividades mesmas, né? Então, Janaína, se você quiser fazer aí o relato da nossa experiência, fique à vontade. Só para contextualizar, assim, eu entrei no projeto esse ano, né? Parece que tem mais tempo, mas eu entrei no projeto esse ano e foi num contexto muito diferente para mim, que a gente já estava no contexto de pandemia, de ensino remoto. Então, eu, por exemplo, não tive essa experiência do projeto de extensão, pessoalmente, vendo a pessoa ali. Eu já tive essa experiência com uma certa distância, assim. Mas algo interessante e específico do nosso projeto de extensão aqui é que ele é virtual. Então, ele é um podcast e as gravações, mesmo que pessoalmente, assim, elas aconteceriam de forma virtual. Então, eu entendo que a gente ainda está no certo nicho, assim, do projeto de extensão. E tudo que os professores colocaram, que a Giovana colocou, que o Ricardo colocou, da questão da gente, como é que a gente vai passar isso para as pessoas sem perder a qualidade acadêmica, né? Como é que a gente vai entregar um conteúdo, uma intervenção de um professor que tem o objetivo de alcançar todos os públicos, não só os universitários, mas sem perder essa qualidade. Então, a gente lida com isso diariamente, tanto que a pergunta do Felipe foi sobre isso. Tem alguns professores que vêm fazer as intervenções e já falam para o Cícero: olha, eu tentei ser mais didático, eu tentei fazer com que isso transparecesse de forma mais clara. Então, a gente tem isso sim. Outro ponto interessante é essa questão de chegar na pessoa, né? Como o projeto de extensão de vocês, pelo que o Cícero me falou, também tem esse segmento, o nosso a gente pode estar muito presente no dia a dia da pessoa. A pessoa, ela pode ouvir o podcast fazendo inúmeras coisas. Ela pode ouvir o podcast na academia, lavando a louça. Então, a gente consegue chegar assim no dia a dia da pessoa e se colocar de uma forma muito mais tranquila do que ela, por exemplo, sentar para ouvir uma aula, sabe, assim. Então, a gente tem vários aspectos muito interessantes. E outro para pontuar também, que eu não posso deixar de falar, é essa interlocução que a gente está fazendo agora. Pessoas de universidades diferentes, ter esse diálogo que talvez a gente não teria se fosse em outro formato. Talvez seria dificílimo eu conhecer vocês e vocês me conhecerem. Essa interlocução, ela é muito, muito rica, porque a gente consegue ter diálogos e discussões que talvez a gente não teria. Então, a gente tem participações de professores de faculdades diversas e temas diversos. No nosso podcast, a gente tem vários temas. Eu digo assim que a gente tem episódio para todo mundo que se interessa em filosofia, a gente vai ter alguma coisa. A gente tem de filosofia política, muito de filosofia política. A gente tem de filosofia antiga, a gente tem de ética, a gente tem de existencialismo, a gente tem inúmeros, assim, de inteligência artificial. A gente tem inúmeros temas e eu acho isso uma coisa incrível, riquíssima, e tá lá disponível. Então, a gente tem para a pessoa acessar quando ela quiser, ouvir mais de uma vez, com professores, assim, incríveis, que são super formados, especializados, estudam aquilo por muito, muito tempo, falam com propriedade. Então, eu acho esse formato muito interessante e eu fico muito feliz, assim, que a gente tem esse projeto. Como o professor Ricardo pontuou, esse formato virtual, assim, às vezes ele pode ser criticado, mas eu acho que é um movimento sem volta. Eu acho que a gente vai entrar, vai ter vídeos no YouTube, vai ter palestras. Eu acho que é uma coisa que não tem volta mais. E é uma coisa muito benéfica, ao meu ver, assim. Obrigado, Janaína. Ricardo, quer fazer um relato aí das suas experiências? Tá bom, eu vou fazer. Eu anotei aqui,
alguns projetos, vou me deter mais em alguns do que em outros. Eu tenho com o professor André Galvão, parceiro também de publicações, um projeto que se chama Filosofia e Literatura no Boteco. O André é da literatura e a gente tem levado filósofos. Na verdade, esse projeto foi paralisado com a pandemia, mas tivemos algumas edições antes, de levar essa ideia do boteco como um lugar de conversa animada pelo álcool, né? E, geralmente, recuperar essa ideia do in vino veritas, de que quando a gente bebe, a gente fica um pouco mais disponível a falar o que pensa. E, de uma forma descontraída, nós É fizemos algumas verdade, Ricardo, eu edições. concordo com isso. E de forma descontraída, nós fizemos alguns. Sempre nessas circunstâncias, a gente tenta acolher um tema da literatura ou da filosofia que seja apropriado para uma mesa de bar. Tem um outro que, na verdade, foi uma ideia original da professora Giovana Monteiro, que em algum momento eu a roubei, meio que uma crepe-mimese, porque eu não tinha consciência disso, até que ela me lembrou que ela tinha pensado antes num projeto chamado Filosofia Itinerante. Nós adaptamos para Filosofia e Literatura Itinerante, com André Galvão. Tem o Filosofia de Quinta, Cícero, que você mencionou, e que na pandemia adquiriu uma outra feição, é um projeto que eu gosto muito. Esse também foi ideia do professor Marcelo, que eu acabei levando. Eu vou roubando as ideias, né? O Filosofia de Quinta, no Eu adoro esse formato nome, Ricardo. atual. Filosofia de Quinta. Eu já pensei em copiar aqui. Eu acho que vou criar uma Ué, coisa aqui assim, viu? Já vou não vá avisando tão logo. longe, chegue até a quarta-feira ou a terça, né, para não rebaixar ainda mais. A ideia do nome é que dá essa ambiguidade de uma filosofia de má qualidade que vai depois surpreender os participantes, porque a gente sempre convida, como a professora Giovana e tantos outros, o professor Adriano Correia e tantos outros especialistas da mais alta qualidade, para recusar este sentido ambíguo da palavra. Era feita lá no Profano, que o Cícero conhece bem, é um misto de espaço cultural e enfim, de espaço culinário, né, do Van Couto. Conta com o André também, com Cândida, tem outros membros participantes. Durante a pandemia, nós fizemos da seguinte forma: nós formamos um grupo de estudos, e era uma atividade, era um semestre atípico, que não era um semestre efetivo, chamamos de 2020.3. Foi o nosso primeiro retorno, depois da pandemia, à atividade acadêmica. Havia disciplinas, mas elas não eram obrigatórias nem para os estudantes, nem para os professores, enfim. E os estudantes ficaram meio soltos, então, aliás, foi antes desse retorno parcial, foi através da tutoria, agora me recordo melhor, foi através da tutoria, formamos um grupo de estudo com os tutorandos, a maioria recém-ingresso na universidade. Nós escolhíamos textos filosóficos, envolvíamos professores da rede pública, né, nesses estudos, nessas leituras. Depois organizamos mini cursos baseados no texto, e esses mini cursos com a participação dos estudantes secundaristas, também usando essas plataformas. E a culminância do projeto, que então envolvia muito mais a participação dos estudantes e da comunidade interessada, né? Também nós convidávamos um especialista. Adriano Correa participou, por exemplo, na leitura que fizemos do texto da Hannah Arendt, durante essa tutoria, para fazer uma conversa. E nessa conversa, através de uma plataforma stream, né, tinha lá o estudante, tinha um professor da rede pública, tinha o especialista, né, naquele texto, enfim. E era uma conversa bastante animada, e eu acho que foi muito bem sucedida as edições que realizamos recentemente. Tenho também seminário sobre pensamento brasileiro, que é um tema que me interessa. Eu estudei o ensino da filosofia no Brasil, no doutorado, a história do ensino da filosofia no doutorado. Então, eu tive que me relacionar muito com os filósofos e com a atividade filosófica do Brasil, e mesmo quando não realizada por filósofos, né, mas pensadores de outros campos que também nos ofertaram ideias e conceitos e imagens para nos pensarmos como brasileiros. Tem uns seminários de ensino de filosofia também, que eu já realizo há muito tempo,
é um seminário que se dedica exclusivamente a discutir o ensino da filosofia sobre diversos aspectos. Ultimamente, nós temos realizado parcerias com professores, pesquisadores do ensino da filosofia e professores de filosofia do ensino médio de Portugal, de Angola, de Esse é o Moçambique. prazer em conhecer. Não, o prazer em conhecer é uma outra atividade que eu nem mencionei aqui, porque é um projeto da professora Denise, que eu também participo. A professora Denise já se aposentou. O prazer em conhecer uma atividade de compartilhamento das experiências de estágio. Esse é o Seminário sobre o Ensino de Filosofia. Já estamos na 14ª edição. Nesses seminários, atualmente, o esforço tem sido conversar com colegas de outros países, né? Então, participam também os estudantes da licenciatura nossa e de outros países também. Então, a gente está envolvendo esses três interlocutores, né? O estudante secundarista, o professor do ensino médio e o professor da universidade, em geral, aquele que se ocupa da formação de professores, do estágio, enfim. Esses são os seminários de filosofia. E um outro que o Cícero também mencionou, que também já tem algum tempo e que mudou bastante a configuração nos últimos anos, que é o Retórica das Canções. Bom, desse projeto eu queria falar só um pouquinho mais, porque é um projeto que eu tenho um É a gosto menina muito dos olhos, né, peculiar. Ricardo? Por quê? Porque eu não sei o que aconteceu com vocês, eu não tive a oportunidade de conversar. Acho que com Cícero uma vez eu conversei a respeito disso. Eu acho que em muitos aspectos a minha experiência, a minha propedêutica intelectual foi muito semelhante à dele, no seguinte aspecto. A canção popular brasileira foi importante para muita gente da minha geração para chamar a atenção para aspectos da cultura. Canção popular brasileira que se tornou uma expressão da cultura de massas muito cedo, né? E o que a gente chama de, o que eu chamo aqui de canção popular brasileira, de fato, basicamente se relaciona com o fenômeno do rádio dos anos 20 para cá, do crescimento da indústria fonográfica e da televisão e de tudo, né? A canção popular brasileira foi a minha propedêutica intelectual. Foi escutando o Gilberto Gil, foi escutando o Caetano Veloso. Aliás, o Caetano é dessa região. Salbara é um município desde 93, mas era antes Santo Amaro. A Betânia tem uma casa aqui pertinho, e de vez em quando ela está aqui. Enfim, aqui é um lugar de uma cultura muito rica, extraordinária. O samba de roda, que recentemente a Unesco reconheceu como patrimônio imaterial da humanidade, nasce aqui e tal. Então, essa relação de contato, foi especialmente dos anos 50, 60 e 70, entre universitários, o atrito das franjas da cultura acadêmica com a cultura popular, do morro, das favelas, das comunidades rurais, produziu um tipo de canção extraordinária, né? Que a mim foi fundamental para que eu me interessasse por teatro, por música, por filosofia e por tantas outras dimensões da cultura. E na fé de que isso ainda poderia funcionar, né, com a comunidade acadêmica, eu idealizei esse projeto, porque quem me conhece, quem frequenta a minha casa, sabe que dos meus maiores prazeres é mostrar música para as pessoas, é falar das canções e discutir as canções. E uma vez uma estudante, Priscila, ela me disse: Ricardo, é muito chato visitar você e você ficar ocupando o tempo da nossa conversa com música. Você não faz um projeto? E foi que eu tomei a coragem de fazer o projeto, inicialmente com o som mecânico, né? Executava a canção, comentava. E a ideia vem um pouco do Rousseau também, porque no ensaio sobre a origem da língua, o Rousseau tem uma tese de que a fala é canção, né? A fala é uma canção que esquecemos a melodia, não é? E a imagem comunica o fato e a fala comunica a emoção, o sentido. Rousseau explora essa ideia naquele ensaio e isso foi inspirador. A gente pode confirmar essa hipótese em vários exemplos. Quando a gente escuta um brasileiro de outra região, costumamos dizer que ele fala cantando. Então, o paulista diz que o baiano fala cantando, e o baiano diz que o carioca fala cantando, e o carioca diz que o pernambucano fala cantando. Ou seja, escutamos a melodia da fala todas as vezes que conversamos em nossa própria língua com alguém de outra região.
E também confirmamos essa outra hipótese do Rousseau, como a dicção verbal, o modo de estender as vogais ou de percutir as consoantes, o ritmo da fala, também incorpora sentidos, principalmente se pensarmos numa semântica expressiva, performativa, não é? Que envolve a fala de sentido. Então, basta ver como as letras de canção não funcionam muito bem quando são lidas como poema, né? Às vezes, um fraseado muito simples, como é o caso da Bossa Nova, por exemplo. As canções são belíssimas, mas as letras, se retiradas da melodia, elas ficam muito muito pobres, né? Então, esse projeto foi desenhado a partir de uma ideia do Luiz Tati, né? Do Stati, que compreende a canção como fala e a canção popular como algo que deve pouco à literatura e à música erudita, né? Opinião diferente tem o Miguel Wisnik sobre isso. Mas, então, a ideia de fazer um projeto em que pudéssemos continuar a conversa sugerida pela canção, seja ela uma canção narrativa, seja uma canção icônica, e aí intermear conteúdos filosóficos e de outras fontes também, enfim. Mais recentemente, eu formei um grupo de estudos, e é um grupo formado essencialmente por músicos, né? Participam estudantes da pedagogia, da filosofia, de outras instituições. Tem o João Caetano, por exemplo, que é meu filho, que fez o mestrado ou graduação na UFBA, é antropólogo, também é músico, tem interesse por canções. O Vitor Ravel, a Mariana, enfim, a Sapucaia, são vários estudantes interessados em canção e que desenvolvem também trabalhos de conclusão de curso relacionados à canção ou àquilo que os filósofos falaram sobre canção, né? O próprio Rousseau, Adorno e tantos outros filósofos que se dedicaram à música nas suas obras. Então, recentemente, a gente tem feito eventos com música ao vivo, né? Eles tocam, eles cantam. Eu já não tenho feito mais nada, porque os meninos estudam tanto e são artistas, né? Arte-educadores, e eu tenho feito apenas a coordenação do projeto e não tenho mais participado, tenho participado muito pouco com essa retórica, né? Eles próprios estudam, discutem o repertório geralmente é planejado a partir de um tema, né? Um tema gerador, e as canções são recordadas a partir desses assuntos, e são assuntos quase sempre filosóficos que as canções abordam nas letras. E é um projeto, como você já disse aí, que é importante para mim, porque eu ainda sustento essa crença de que a canção é um excelente convite para a conversa, e que falar sobre canções é algo extraordinariamente prazeroso e instrutivo também.
E cursos de pedagogia, química, física, matemática, mais o que que tem aqui? Educação do campo, educação física. Então, aí chegando aqui, conheci meu grande amigo Gil Franco Lucena, professor, que passou alguns anos aqui na UFRB, a gente pode considerar que ele é um dos fundadores do curso, né, de filosofia aqui. Hoje, Gil Franco ensina na Federal da Paraíba. Mas, conversando com o Gil Franco, a necessidade da gente realizar uma atividade de extensão, a gente criou a ideia do café filosófico, né? Muito inspirado nos cafés filosóficos da TV Cultura. E a ideia era que a gente pudesse aproveitar a peculiaridade nossa, era justamente essa característica específica do CFP, do Centro de Formação de Professores, que era abrigar tantos cursos de licenciatura, e a interdisciplinaridade natural desses cursos, né? Então, Gil Franco sempre foi aquele professor que interagia com os colegas, desenvolvia atividades em diversas áreas, era muito requisitado para conversar, porque ele tinha um bom trânsito, né, nesses cursos, muito interessado em várias temáticas realmente e nas relações que a filosofia poderia estabelecer, né, no diálogo que a filosofia poderia estabelecer com esses outros cursos. Então, a ideia era que a gente pudesse realizar essa atividade, esse café filosófico, num ambiente descontraído, num ambiente de café, muitas vezes, de modo descontraído mesmo, que a conversa fluísse, num tom não tão acadêmico, uma coisa mais acessível. Mas que a gente pudesse realizar isso, no diálogo constante com os outros cursos, né? E trazendo isso para a comunidade externa, não que não ficasse dentro da comunidade do CFP, da universidade, mas levando para a comunidade externa. E aí, desde o início, desde 2010, 2011, final de 2010, início de 2011, a gente começou a desenvolver o projeto de extensão Café Filosófico, que no início era Café Filosófico Científico. Justamente por causa dessa necessidade que a gente via de conseguir incluir também os outros cursos do CFP, né? E o nosso diálogo muitas vezes se deu com o pessoal da pedagogia, convidamos muitas pessoas, muitos colegas da área da pedagogia, da física, da química, da matemática, sempre também realizando os cafés filosóficos com atividades culturais. Misturando atividades culturais, musicais, artísticas num sentido bem amplo, Comida, que eu me lembro bem. comida, bebida. Então, muita gente se lembra dos cafés filosóficos por essa característica, né? Em algumas edições a gente fez, logo no início a gente fazia no Café Cultura, que era um café que a gente tinha aqui em Amargosa. Depois a gente passou para um outro restaurante. Chamava A Venda, ficava bem em frente ali à praça da prefeitura, que você conhece bem. Tinha um restaurante ali e a gente fazia as edições do Café Filosófico ali. E em algumas situações também já fizemos o Café Filosófico, algumas edições em parceria com o PIBID, que é o Programa Institucional de Iniciação à Docência. Quando eu fui coordenadora de área, logo no início do programa, continuo sendo coordenadora de área hoje, mas inicialmente até o professor Ricardo também participou de uma dessas edições. Nós éramos coordenadores de área do PIBID. O professor Ricardo Eu iniciou o acho que eu projeto. participei da primeira edição do Café. Eu e o professor Participou. Jason. Jason. Exatamente. Ricardo fez história no Café Filosófico. A primeira edição foi sobre filosofia, educação e Anísio Teixeira. E aí nós convidamos o Ricardo, que foi ótimo. Então, a gente tem, inclusive, a gente tem vários registros, né, desses cafés que estão todos, no YouTube, é fácil de encontrar. E desse primeiro encontro, eu creio que tem algum registro. Se não em vídeo, mas em fotos, a gente tem muita coisa. Isso foi no final de 2010. E daí para cá, o café, eu continuei fazendo, o professor Gil Franco saiu daqui, continuei desenvolvendo a atividade com uma certa regularidade. Em alguns momentos também nós conseguimos aprovar o projeto em editais da Proeste para conseguir bolsas de extensão. Então, já tivemos alguns bolsistas de extensão, né? Bolsa PIBEX, que é um programa que concede bolsas de extensão aos estudantes de graduação. Então, um projeto que, de alguma maneira, já tem uma certa história aqui no, na UFRB e no CFP, né? Então,
sempre visando essa perspectiva da interdisciplinaridade. Quando a gente fez algumas atividades fora também, uma delas que foi com o Ricardo, foi numa escola em que que Ricardo era coordenador, né, do subprojeto Filosofia, num município aqui próximo chamado São Miguel das Matas. E lá a gente falou para um público de ensino médio, professores, sobre razão, alguma coisa sobre a racionalidade moderna, que agora eu não me recordo. E ética. E ética, isso, ética e racionalidade, alguma coisa assim. Foi bem legal aquele dia. E também temos desenvolvido essa atividade em auditórios de escolas mesmo, né? Além dessa de São Miguel das Matas, a gente já fez no Colégio Estadual Pedro Calmon, aqui no CETEP, que é a escola técnica aqui de Amargosa. Já levamos o café filosófico também para um outro município aqui próximo, que é o município de Milagres, inclusive num local lá chamado Casa Rosa, que era um restaurante que tinha lá. A gente já fez com o professor Marcelo Santana. E as últimas edições do café foram realizadas na praça aqui, na praça da prefeitura, na Praça das Flores, aqui em Amargosa, que é uma praça muito bonita, em que a gente, como Cícero falou, né? A gente tem um coreto que lembra muito a arquitetura grega, e aí a gente faz o café, isso antes da pandemia, né, gente? A gente fazia o café junto com o projeto que tem aqui, o projeto Tecelendo, que é um outro projeto de extensão da UFRB. E todas as sextas-feiras, a gente fazia uma sexta no mês, e nesse dia sempre acontecia uma feira, que era a Feira da Agricultura Familiar e Economia Solidária. Então, a gente estava ali discutindo filosofia na feira, as pessoas passando, comprando suas hortaliças, comprando seus artesanatos, e discutindo filosofia ao mesmo tempo. E foi talvez onde a gente teve assim, os maiores públicos e onde a gente conseguiu de fato fazer a extensão, fazer uma atividade de extensão que saísse dos muros da universidade, que abarcasse mesmo a população que nunca tinha escutado falar de filosofia. Cícero já fez uma participação lá, falando de Foucault. Imaginem falar de Foucault na praça, no meio de uma feira de agricultura familiar. E foi muito legal, tem sido muito bom e eu espero que depois da pandemia a gente possa retomar. Agora, na pandemia, a gente até fez uma edição do Café Filosófico, mas não é a mesma coisa, né? É bem diferente, porque não tem esse ambiente da descontração, não tem essa coisa da comida, da bebida, da conversa, né? De encontrar as pessoas. Então, não é a mesma coisa, não é legal. E até para atividade cultural, se você vai fazer uma atividade artística, musical, como o Ricardo falou, é difícil, porque se você não tem a qualidade do som, técnica, né? Fazer uma gravação por meio de Google Meet ou de qualquer outro tipo de plataforma, se você não está dentro de um estúdio, né, que isole o som, não sai legal. Então eu prefiro nem colocar atividade musical junto com o café filosófico. E aí, além do café filosófico, eu tenho algumas outras atividades, né, de extensão que a gente tem desenvolvido aqui no CFP. O projeto Filosofia Itinerante, que o professor Ricardo comentou, foi uma proposta que nunca saiu do papel, mas é um projeto muito interessante e que algum dia eu espero que a gente consiga realizar. A ideia era que a gente pudesse, o curso de filosofia, o colegiado de filosofia, se organizasse em grupos e em minicursos, que a gente pudesse oferecer esses minicursos a professores que lecionam filosofia no ensino médio aqui na região do Vale do Jiquiriçá e em vários municípios aqui do Vale do Jiquiriçá, para ser uma espécie de complemento da formação deles, né? Porque a gente sabe que tem muita gente dando aula de filosofia. Agora mudou um pouco essa realidade, mas logo quando a gente chegou aqui, a maioria dos professores de filosofia não tinham formação em filosofia, então a ideia era oferecer esses minicursos com produção de material didático e que a gente fosse aos municípios, não que os professores tivessem que vir aqui a Amargosa. É como eu disse, é um projeto que demanda um Excelente certo proposta, recurso, Giovana. Excelente isso, proposta. mas demanda um certo recurso que no momento a gente não tem, que na verdade a gente nunca teve, então por isso que o projeto não saiu, não chegou a sair do papel. Mas inclusive o professor Rafael até conversou comigo da gente poder retomar essa ideia, vamos ver se a gente consegue. Além disso, do Filosofia Itinerante, a gente tem desenvolvido algumas atividades aqui também, né? Como o professor Ricardo, eu tenho, desde que eu cheguei aqui, eu tenho um grupo de estudos, grupo de estudos e pesquisa. Eu entendo a natureza do grupo de estudos
como também sendo uma atividade de extensão, na medida em que o que a gente produz no grupo, a gente, em algum momento, a gente realiza seminários, palestras, colóquios, e eu sempre tenho feito isso, né, desde quando cheguei aqui. No momento, eu estou com um grupo que se chama Genfil, que é o Grupo de Estudos Mulheres, Filosofia e Literatura, e é um grupo que tem se dedicado a ler obras literárias de escritoras mulheres, sem nenhuma, assim, ordem específica. A gente vai escolhendo as obras e vai lendo e discutindo através de um olhar filosófico para essas obras, né? E esse grupo de estudos, nesse grupo de estudos, a gente tem desenvolvido algumas atividades de extensão, que eu só me dei conta agora, ouvindo Janaína falar do podcast como atividade de extensão, da página do Instagram. E a gente tem feito isso, né? No nosso grupo, não podcast ainda, mas a gente tem uma página no Instagram que a gente tem tentado movimentar com vídeos, né? Comentando e vídeos, material audiovisual, comentando algumas obras que a gente tem lido no grupo. E cada uma das participantes se encarrega de fazer um desses vídeos para divulgar. Tem sido bem interessante. Além disso, também a gente tem produzido diários de cada encontro, diários coletivos, né? Pode ser que no futuro isso venha a se tornar uma publicação, não sei. E temos também um site desse grupo, que é o site do Genfil. Além disso, a gente produz palestras, né? No semestre retrasado, a gente desenvolveu uma atividade que se chamou Memórias Filosóficas, onde a gente convidou as professoras do curso de filosofia, a professora Ana Carolina Reis, a professora Giovanna Tempo e a professora Denise Magalhães, para falarem da formação delas, do percurso delas, das memórias filosóficas delas, né? E esse semestre que passou, já mais na linha do grupo de estudos, a gente desenvolveu um café filosófico, não naquele esquema tradicional, mas uma tentativa de retomar o projeto também, com a professora Silene Marques, da UFSCar, e com a professora Eliane Macedo, que é egressa do curso e também faz parte do Genfil, sobre a obra da Conceição Evaristo, discutindo o livro Olhos d'Água, um conto específico do livro chamado O Cooper de Sida, que trata da questão do tempo, da experiência do tempo. E a discussão foi na linha bergsoniana, porque a professora Silene é uma especialista em Bergson também, e aí foi bem interessante a discussão, foi bem descontraída, mas ainda não chega aquela descontração do café filosófico presencial, né? E a gente pretende retomar o mais rápido possível. Mas é isso, gente, é isso. Ok, Giovana, obrigado. Bem ativa também aí, né? Atividades, inclusive novas, né? Novas atividades de extensão. Felipe, eu queria te ouvir antes da gente encerrar, queria te ouvir aí sobre a sua impressão da nossa atividade. Fica à vontade. Bom, pois é, gente, ouvindo a Giovana falar agora sobre os projetos, e o professor Ricardo também, a maior parte dos projetos de extensão deles são presenciais, não é? Que foram interrompidos pela pandemia, claro, né? Mas o Filosofia Goiás, né, especificamente, ele já nasceu, né, Cícero? Eu acho que o Cícero pode falar melhor do que eu sobre isso. Ele já nasceu com uma certa intenção virtual mesmo, né? Se eu não me engano, ele nasceu para, de alguma forma, servir de plataforma para o espaço das profissões, né? Algo nesse sentido, porque o Isso espaço. mesmo, que é um evento anual que a universidade faz, uma atividade de mostra dos cursos da comunidade, né? Cada curso tem um tempo para apresentar a si mesmo a comunidade, recebendo visitantes, e nasce nesse contexto. É isso mesmo, Felipe. Então, mas assim, de alguma forma ele já nasce com essa intenção virtual mesmo, né? Mas não é o único projeto de extensão que nós temos. O professor Cícero, que é coordenador do Filosofia Goiás, também criou, antes, né, da pandemia, um outro projeto, se eu não me engano, vou precisar da sua ajuda de novo, Cícero, eu acho que é Filosofia no Cinema. Vila Boa Cineclube, Filosofia e Cinema. Filosofia e Cinema, né, que também foi interrompido. A gente tentou adaptar, eu acho que eu fiz uma entrevista, né, com o professor Lisandro Nogueira, que é um professor, um excelente professor aqui da Faculdade de Comunicação, que eu entrevistei ele, a gente debateu o filme, documentário sobre o Festival de 68, né? E foi uma experiência muito boa, inclusive, né? Mas que é sempre bom lembrar os nossos ouvintes que nós temos também esse outro projeto de extensão, né? Também coordenado pelo professor Cícero. Mas, enfim, eu acho que a minha experiência no Filosofia Goiás, ela se deu, acho, muito pelo que eu falei, né, no início da nossa conversa, pela falta de formação mesmo, né, falta de preparo ao longo da nossa graduação para esse tipo de atividade. Então, eu acho que a minha atividade se deu de forma bastante amadora mesmo, né? Eu tive que aprender a tropeços, assim como
desde, né, desenvolver atividades técnicas mesmo, de edição, de criação de imagens, né, de divulgação dos nossos episódios, né, até o preparo, preparo especificamente dos episódios, né. Eu geralmente costumo fazer o formato de entrevistas, né, o que é muito interessante. Sempre tento buscar professores de outras áreas. A Janaína mencionou o episódio sobre inteligência artificial, né, que eu fiz com o professor Wellington Martins, que é da Faculdade de Informática da UFG, né. Foi um episódio interessantíssimo, assim, se eu não me engano, eu estava vendo os dados que o Cícero passou aqui, eu acho que é o episódio com mais audições, né, se eu não me engano, é o episódio com mais audições, né, que nós tivemos. Então você vê o quanto que essa interdisciplinaridade, né, da filosofia, né, ela tem que ser exercitada para a gente, de fato, estender o nosso conhecimento filosófico, né, para outras áreas, né. Então isso, de fato, na prática tem funcionado, né. Quanto mais a gente debate com outras áreas, mais a gente agrega, mais a gente acrescenta e mais a gente atinge outros públicos, né. Obrigado, Felipe. Quando eu chego aqui na UFG, no Campus Goiás, em setembro de 2019, me ocorreu essa proposta de uma atividade de extensão, inicialmente ligada a uma atividade de cinema. Claro, me valendo da experiência que eu também tive na UFRB com o Cine Aurora, né? Eu colaborei um tempo com o Cine Aurora, uma atividade que me entusiasmou mais ainda pelo cinema, e a ideia aqui era replicar essa experiência, e aí a gente propôs o projeto de extensão Vila Boa Cine Clube, Filosofia e Cinema, né? Uma proposta... A ideia de um cineclube mesmo, né? Ou seja, de reunir apreciadores do cinema, mas também pessoas que ainda não são, mas podem se interessar por uma temática ou outra, e a partir dessa discussão, ser apresentado a uma nova forma, uma forma talvez não muito acessível de cinema, né? Conhecer uma dimensão do cinema que às vezes não é tão difundida. Mas a proposta era basicamente a gente abordar o cinema pela filosofia e a filosofia pelo cinema. Né, fazer esse caminho de ida e volta. Nós chegamos a desenvolver duas atividades presenciais, a primeira na unidade acadêmica, na nossa sede aqui, e a segunda nós fizemos no Cine Teatro São Joaquim, que é um cine teatro fantástico aqui da cidade de Goiás. Né? Cidade de Goiás é a antiga capital do estado, é uma cidade histórica, cidade belíssima, né? Vocês já estão convidados a conhecer, Giovana, Ricardo. E então nós fizemos a segunda edição nesse espaço, que é um espaço realmente muito bom, profissional, mas logo depois veio a pandemia. Né? E aí, claro, o intento é a gente retomar essas atividades tão logo a gente possa retornar com segurança, né, a presencialidade. Mas na primeira edição nós discutimos um filme do Costa Gravas, do Capital, né, uma discussão interessantíssima. Eu conduzi a discussão, nós tivemos um público razoável, né, considerando a realidade do curso de filosofia, né, com discentes, docentes. Na segunda edição, tivemos um público maior, um espaço maior, mais adequado, mais convidativo. Então, deu para entender que isso influi, sim, né, na presença. Né? Eu acho que o fato de a gente ter conseguido levar isso para um cine-teatro muito bem estruturado, né, com recursos profissionais, deu visibilidade à filosofia, né, deu visibilidade ao curso e à proposta da atividade de extensão, e eu percebi que não dá para dizer que o cinema encheu, mas foi um público bastante considerável, né, considerando que é uma atividade filosófica, e a gente sabe, né, normalmente como as atividades filosóficas não atraem muita gente. E nessa ocasião a gente discutiu um documentário chamado Espírito de Porco, que coloca em uma perspectiva crítica a produção de suínos, carne, né, suína, em Santa Catarina. Chamamos para o debate a professora Ana Gabriela Colantoni, que trabalha com ética e que também é vegetariana, né, então foi uma discussão muito interessante, se bem que ela não trabalhou com ética animal, ela adotou muito mais a perspectiva da ética existencialista, né, mas foi uma atividade extremamente entusiasmante, como eu tive também, isso sobre a minha perspectiva, mas eu também tive, né, alguns retornos de estudantes, e isso foi realmente animador. É uma atividade que a gente fica ansioso por retomar. Eu penso que se as nossas experiências, né, conseguir desfazer um pouco um juízo que eu considero bastante difundido, de que a atividade de extensão é uma atividade menor em filosofia, né, eu acho que a gente tem um grande retorno. Na medida em que a gente familiarizar os nossos estudantes a atividade de extensão, eu creio que essa avaliação, tanto quanto injusta, da atividade docente,
da atividade extensionista, talvez porque as atividades extensionistas, nem filosofias que eu conheço, estejam mais ligadas a campos de interior, que são campos também considerados academicamente menores, talvez se a gente avançar nesse trabalho e conseguir se construir um pouco essa imagem com essa leva de estudantes, talvez a gente possa se considerar, eu acho, bem-sucedido, né? Porque eu acho que uma das imagens negativas, né, que pesam contra a extensão, é o fato de que, normalmente, os campi extensionistas são campi do interior, e os campi de capital são campi de pesquisa, né, de excelência em pesquisa, e, normalmente, as atividades menores ligadas à extensão ficam relegadas para campi menores, né? Então, é uma impressão que eu tenho como alguém que passou pela academia durante a formação. Eu não sabia o que era atividade de extensão. Eu não tomei conhecimento do que era atividade de extensão em filosofia, né? É uma coisa nova para mim. O Felipe disse uma coisa que eu arrisco a dizer que é a experiência de todos nós, né? Talvez, exceto por uma experiência mais pontual, como a Giovana mencionou que teve na UFBA, enquanto estudante, o Felipe dizia agora há pouco que a atividade de extensão a gente aprende fazendo, né? A gente não recebeu uma formação para isso. E é isso mesmo. A gente se experimenta e aos poucos vai crescendo, vai melhorando, né? Porque é esse o desafio. A gente tem que se lançar numa atividade que rigorosamente a gente não teve experiência prévia, não teve formação. Então, talvez a incorporação da extensão. Aqui nós estamos nesse movimento, né? Estamos na fase final da incorporação da extensão, né? Como atividade curricular, como parte da atividade curricular, né? E, claro, os professores estão às voltas com esse problema, né? Por assim dizer, estão às voltas com esse problema, porque é alguma coisa que, para a trajetória acadêmica que nós tivemos, é um desafio, né? A gente, especialmente em filosofia, talvez, que é uma atividade essencialmente teórica. Então é isso. Eu gostaria que vocês fizessem uma palavrinha final antes da gente encerrar aqui. Eu queria agradecer, quero agradecer a Cícero, Janaína e Felipe pelo convite. Foi muito legal essa conversa hoje. Me surpreendi até porque quando Cícero me fez o convite, eu fiquei pensando, eu vou falar o quê de extensão? O que é que eu vou falar de extensão? É como você acabou de dizer, Cícero, a gente sabe fazer na prática, a gente sabe fazer. Aprende a fazer fazendo a extensão, mas eu nunca tinha parado para pensar sobre a natureza dessa atividade filosoficamente falando, né? Mas achei muito rica essa discussão nossa hoje, obrigada. A companhia do professor Ricardo também, meu colega querido aqui do CFP, então, um abraço. Cícero, Janaína, Felipe, muito obrigado pelo convite. Foi uma satisfação conversar com vocês, com a minha colega querida, a professora Giovana. Eu, como toda a filosofia da educação e esta tarefa de popularização da filosofia, está mais presente na formação do filósofo da educação. O filósofo da educação, ele trabalha mais próximo do público, o seu interesse pela educação aproxima este profissional da escola, da vida comum. Então, esse trabalho de democratização do acesso da filosofia é algo que acompanha o trabalho dos filósofos da educação, a despeito disso não ter o devido reconhecimento na academia, por razões que nós sabemos, as licenciaturas, que são os espaços de formação do professor, elas são plantadas nos departamentos das faculdades de filosofia, e isso faz com que a natureza dessa formação seja essencialmente bacharelesca, teórica, e isso distancia a filosofia do público, né? Em situações como essa, que estamos atravessando, de mudança de paradigmas, de currículo, filósofos da educação e filósofos acadêmicos dão as mãos em defesa da filosofia, porque é algo de interesse comum, em defesa da permanência da filosofia na escola, como algo comum. Mas eu fico muito feliz em saber que há uma preocupação, além da nossa instituição, porque na nossa instituição, o curso de filosofia, estando no centro de formação de professores, ele é naturalmente empurrado a isso, né? Nós participamos não apenas dos nossos projetos, como de outros projetos de outros colegas. A Casa do Duca, por exemplo, ficou durante 4 anos sob a minha presidência, que é um centro de artes e cultura de Amargosa, e nela os colegas do curso de filosofia também realizaram muitas atividades. Mas eu sei que na maioria das universidades o formato de seminário, colóquio, enfim,
geralmente para um público interna corpore, né? Fala para dentro. As publicações também, elas geralmente atingem apenas um público interno, né? Na melhor das hipóteses, né? São divulgação de pesquisa, enfim. Há muito que aprender. Eu queria me despedir agradecendo a vocês e dizendo o seguinte, há muito que aprender com os nossos colegas de outras áreas. Né? Eu falo da perspectiva de um professor de licenciatura de filosofia que trabalha com formação de professores, que lida com estágio, que lida com extensão. Esse é o meu perfil profissional. As minhas pesquisas também dizem respeito a isso, dizem respeito à democratização, à popularização da filosofia no Brasil, ao ensino da filosofia no Brasil. E eu digo com muita tranquilidade e humildade que a instabilidade curricular da filosofia, século XIX para cá, filosofia entrou e saiu do currículo escolar diversas vezes, e essa instabilidade não permitiu que nós desenvolvêssemos um trabalho de popularização, de democratização da ciência, como os nossos colegas de outras áreas disciplinares. Então, temos muito que aprender com os colegas da ciência, eu acho que eles foram os que conseguiram ir mais longe nisso, tanto no que diz respeito à metodologia do ensino, a uma reflexão consequente sobre metodologia didática, de como ensinar, de como trabalhar, de como ser professor de educação científica, de educação matemática, com muitas pesquisas de boa qualidade nesse campo, como também nisso que diz respeito à popularização, à democratização. Eles foram inovadores, eles foram muito mais ousados, muito mais bem-sucedidos e possuem um acúmulo de experiência, de aprendizado que nós, da filosofia, estamos ainda muito, mas muito longe de atingir. E eu fico contente com a iniciativa do projeto da Universidade Federal de Goiás de tematizar a extensão e tenho uma esperança de que isso possa contribuir para que os profissionais da nossa comunidade reflitam um pouco mais sobre a importância de amanhar o espaço público com a interação filosófica. Muito obrigado e é isso. Fico por aqui. Ah, só agradecer mesmo a participação do Ricardo, da Giovana. Foi muito bom ter vocês aqui para a gente conversar, falar um pouco de extensão. É isso, só agradecer. Muito obrigado a todos, foi de fato um prazer ouvir vocês e até a próxima, gente. Então, eu agradeço Giovana, Ricardo, Janaína, Felipe, foi um prazer ter essa conversa aqui na manhã de hoje com vocês e eu espero que isso se repita mais vezes, tá bom? Abraço a todo mundo, até mais.